pessoal, beleza? Vou trazer um vidinho pra vocês dessa fábrica montada aqui, ó. Tá vendo? Montei ela. Terminei de montar agora. Tem tá rodando aí só a KC-44, né? Olha só como é que ela tá. Cara, eu gostei muito, velho. Eu gostei muito dessa. Desta fábrica, ó. Tá bom? Deixei uma portinha fechada e uma aberta, olha só. Tem os exaustor aí em cima. Coloquei dessa maneira porque fica mais legal. Vou pintar ela de alguma cor. Comenta aí uma cor que eu posso pintar. Bom, pessoal. Ela fica legal na maquete. Vou colocar na maquete pra vocês verem. Coloquei assim primeiramente, né, ó. Fim de tarde aqui em casa, né? Fim de tarde. Tudo de boa na lagoa. Beleza? Mas assim, pessoal, ó. Eu coloquei dessa maneira aí primeiramente, né? Vou inverter ela pra vocês verem um pouco melhor. Aí, pessoal. Olha ela montadinha aí, ó. Mais uma construção aqui pra maquete. Tá, ó, eu ainda não terminei a distribuição de energia aqui, né, os transformador. A minha segunda torre ainda tá pelada, a minha outra completa tá ali. Torre de telefone. Mas, ó, tá montadinha aí, ó. Eu vou fazer um vídeo aqui que eu vou... Tô rodando os trens aqui na minha maquete, tá? Vou fazer um vídeo. Hoje é um sábado muito animado, né? Tô animado nesse sábado. Pessoal... Pensa num negócio difícil que foi montar isso aqui, viu? Fiquei 2 dias montando, pessoal. Tá? 2 dias montando. Vocês têm uma ideia da dificuldade que foi montar isso aqui, tá? Ó o trem rodando. Passei raiva. Eu falei que não ia gravar vídeo hoje, mas eu acabei gravando. Não aguentei. Mas é isso aí, pessoal. Pequeno vídeo aqui. Eu vou postar outro vídeo, né? Que eu vou mostrar meus trens rodando e como que tá a evolução da maquete. Beleza, pessoal? Valeu, fui e tchau. Fique com o próximo vídeo que eu postarei daqui uns 5 minutinhos.